A corrida já começou e, para alguns, vai terminar mais cedo. Confio em ti porque vai com o mapa. Tá com medo da grama? Onde é a parada? Está peligroso. Estão muito alocados os cavalos. Onde nos metimos? Onde? O que é isto? The Amazing Race no Discovery Channel. Novo episódio, domingo, às 10h.